Fala, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuelba e vamos comigo para mais um vídeo, galera. E sim, estamos retornando com os trabalhos aqui do canal. Depois de uma semana parado, né, sem postar nenhum vídeo, eu volto com vocês. E sim, galera, temos muitas novidades pro canal. Primeiramente, vamos explicar, galera, porque ficou essa semana inteira sem vídeo, porque eu tive alguns problemas pessoais, alguns problemas com o PC também, com o meu microfone. Então, realmente, eu achei melhor tirar esse tempo e resolver as coisas que eu tinha pra resolver. E agora sim, eu estou voltando com os trabalhos aqui no canal e voltaremos sim a ter vídeos no período normal. E sim, galera, hoje falaremos um pouquinho sobre a DLC 5.0, porque sim, ela foi confirmada, tivemos sim algumas novidades liberadas. Então fica ligado até o final do vídeo, galera. Só lembrando, de costume, vocês não esqueceram durante essa uma semana, né, galera? Então já deixa o seu like aqui, pessoal. O seu like está sempre me ajudando muito, muito mesmo. Vocês não fazem ideia. E também não esqueça de se inscrever no canal para não perder os próximos vídeos que eu tenho para trazer para vocês. Essa semana eu tentarei sim trazer vídeos diários. Então fica ligado no canal que, se tudo der certo, terá vídeo todo dia. Isso mesmo. E vamos nessa. Bom, pessoal, vocês estão vendo aí que o áudio está simplesmente horrível, né, galera? Porque esse microfone está com os dias contados aqui no canal. Meu headset simplesmente piorou muito nesse tempo, porque eu já estou com ele há bem mais de um ano. Então sim, galera, eu já encomendei um novo microfone, então nos próximos dias vocês verão um áudio muito melhor do que esse. Então, pelo menos por enquanto, dá pra relevar, né, galera? Porque daqui a uns 3 ou 4 dias o microfone deve sim estar chegando pra mim. E sim, nós iremos melhorar basicamente tudo aqui no canal. Então vamos lá para a informação, que é o que vocês querem ver. Bom, galera, o vídeo de hoje não tem tantas informações assim, mas tinha uns rumores nas redes sociais de pessoas dizendo que muito provavelmente a DLC 4.0 seria a última de PES 2019. Bom, pessoal, eu sempre disse para vocês que teríamos 5 DLCs. E sim, a Konami confirmou que a quinta DLC de PES 2019 sairá. Sim, galera, tivemos a confirmação por parte da Konami que a DLC 5.0 virá sim ainda nessa versão do PES 2019. E sim, galera, teremos mais uma atualização e mais um pacote de dados liberado. Bom, até então não temos muitas novidades, porque ainda falta um bom tempo para essa DLC ser liberada, porque a DLC 4.0 foi liberada, eu acho que há umas 2 semanas apenas. Então realmente teremos um bom tempo ainda até essa DLC chegar nas mãos de todos nós. Mas realmente tinha muita gente me perguntando se essa DLC viria ou não viria. Mas agora sim, galera, tivemos a confirmação por parte da Konami que a DLC 5.0 sairá sim nos próximos meses. Bom, galera, quanto é que essa DLC deve chegar? Bom, a Konami confirmou que sairá sim por meados de abril. Sim, ou seja, no mês 4, então ainda faltam mais um pouco menos de 2 meses, galera, para termos a liberação oficial dessa DLC. Bom, seguindo os passos das outras DLC, porque a DLC 3.0, se eu não me engano, saiu no dia 6 de dezembro, e a DLC 4.0 saiu no dia 7 de fevereiro, muito provavelmente a DLC que foi confirmada para sair em abril, que é a DLC 5.0, deve sim estar chegando no começo do mês, quinta-feira, galera. Ou seja, devemos sim estar esperando essa DLC, se seguir os padrões das últimas atualizações, pro dia 4 ou no dia 11. Eles sempre lançam essas atualizações às quintas-feiras. Então realmente eu diria para vocês, galera, que praticamente 70% de chance dessa atualização chegar no começo do mês, ou seja, na primeira quinta-feira do mês. Se isso se concretizar, chegará no dia 4 de abril para todos nós. Bom, galera, o que essa DLC deve conter? Esse vídeo eu só vou falar alguns rumores sobre essa atualização, porque a única coisa que temos até o momento é a confirmação de que ela sairá, mas ainda não sabemos o conteúdo que terá nela. Mas é claro que já temos alguns rumores bem fortes de tudo que essa DLC deve conter. É claro que deve conter as faces que vocês já estão acostumados, né, galera? É aquele número de 50, 60, 70 faces por aí mesmo. Eles confirmaram sim, galera, que irão sim corrigir os elencos brasileiros nessa DLC 5.0, se tudo der certo, se a CBF colaborar, eles irão sim atualizar todas as transferências do mercado da bola nessa DLC 5.0, então fique ligado. Alguns uniformes, será que será corrigido? Eu não sei, eu realmente espero que será corrigido só no PES 2020, os uniformes brasileiros. Eu não sei se será incluído ainda na DLC 5.0, mas vamos esperar para ver. É claro que conterá as chuteiras, que sempre contém, da Nike, Adidas, Puma. Também deve conter 2 estádios, galera. Os favoritos, na minha opinião, é o estádio do Benfica e do Porto. 2 estádios portugueses que, até então, foi confirmado, entre aspas, desde o lançamento do PES 2019 por base de um clube selection. Coisa que eu já falei milhões de vezes aqui no canal, então eu não vou me especificar mais nesse assunto. Mas, até então, os estádios do Porto e do Benfica foram, de forma indireta, confirmados por parte da Konami. E ia fazer um bom tempo, galera. Foi logo no começo de vida do PES 2019. Então, eu diria pra vocês que, muito provavelmente, esses 2 estádios sim devem estar chegando na DLC 5.0. As faces eu não posso falar pra vocês quais faces brasileiras estão chegando, porque eu sempre costumo fazer isso e eu sempre acabo errando, porque realmente eles sempre dão atenção mais para as equipes parceiras. Mas é claro que tem muitas faces do Grêmio que estão precisando de um update, são muitas faces do Fluminense, do Vasco, mas até então não recebemos, galera. Ou seja, eu não posso chutar pra vocês qual face que virá, mas eu acredito sim que virá umas 3 ou 5 faces do Campeonato Brasileiro. Obviamente também teremos um patch corretivo, só que eu acho que esse será o patch que menos mexerá na gameplay. Por quê?
Bom, galera, a DLC sairá em abril. Provavelmente o PES 2020 deve sair em setembro ou agosto, entre esses dois meses. Então eu acredito sim que eles deixaram sim pra fazer as maiores mudanças só no PES 2020. Então eu acredito sim que nessa DLC 5.0 será a DLC com menos impacto na jogabilidade. Eu acho sim que o conceito e a dinâmica do PES 2019 já foram definidas nas duas primeiras DLCs. Então tanto que até depois, a DLC 3.0 e a DLC 4.0, não houve grandes mudanças na jogabilidade. Eles só corrigiram mesmo alguns bugs, que eu acho que isso prosseguirá para a DLC 5.0. Realmente acho que eles não irão fazer grandes mudanças na jogabilidade no fim de vida do PES 2019. Então realmente não espere uma grande mudança de jogabilidade no patch corretivo da DLC 5.0. Realmente acho que só servirá mesmo para mexer e corrigir alguns bugs que ainda estão presentes dentro do jogo. Quanto a lendas, pessoal, realmente não tem como eu falar pra vocês. Só sei que a Konami sempre está incluindo as lendas das equipes parceiras. E eles incluíram muitas lendas de muitas equipes nessa vida do PES 2019. Como do Milan, do Arsenal, do São Paulo, do Inter de Milão também. Então realmente tem um rumor muito forte de que a DLC 5.0 conterá as lendas do Palmeiras. Sim, galera, eu vejo muitas pessoas falando isso nas redes sociais. Falando que a DLC 5.0 deve conter o Marcos, o Ademir da Guia, Edmundo. E eu realmente não sei, galera, eu realmente não sei se isso se concretizará, só sei que tem um rumor muito forte falando isso nas redes sociais, que a DLC 5.0 sim deve conter as lendas do Palmeiras. Eu não vou confirmar isso pra vocês, é claro, porque realmente não passam de boatos, mas eu não sei quais lendas serão que serão incluídas, né, galera, mas sim, obviamente sim, teremos algumas lendas na DLC 5.0. Claro que tem lendas que já foram confirmadas, mas ainda não foram incluídas, mas como eles sempre costumam fazer, de DLC em DLC, eles irão se confirmando mais lendas e mais lendas. Novas ligas, galera, eu realmente acho que não chegará. Eu acho sim que as novas ligas só chegarão mesmo no PES 2020, como é o caso da Copa da Liga Francesa, que já foi confirmada, não chegou na DLC 4.0, não sei se vai chegar na DLC 5.0, mas por ser mesmo final de vida do PES 2019, eu acho que eles não deixaram pra incluir a liga agora. Eu acho mesmo que eles deixaram esse portfólio pra anunciar só no PES 2020, pra causar aquele hype, né, galera? Porque, por exemplo, se for incluída uma nova liga agora, realmente essa liga vai prosseguir pro PES 2020, não vai ter surpresa nenhuma. Mas vamos supor que eles anunciem uma liga, tipo a Liga Uruguaia, incluam na DLC 5.0 e prosseguem com ela no PES 2020. Simplesmente não vai ter hype nenhum. Então realmente acho que eles irão fechar com a liga e só incluir no PES 2020, já pra ter aquele hype, pras pessoas quererem sim comprar o jogo com a inclusão de novas ligas. Então realmente acho que na DLC 5.0 não devemos ter nenhuma nova liga. O máximo mesmo que deve chegar é a Copa da Liga Francesa, porque é uma Copa, não é um campeonato, não é uma liga, né, pessoal? Então realmente acho que no máximo devemos ter isso, mas nenhuma nova liga será inclusa, disso vocês podem ter certeza. Então Liga Japonesa, Liga Peruana, Liga Uruguaia, se uma delas forem confirmado, eu acredito mesmo que só chegará no PES 2020, pessoal. Bom, o vídeo de hoje foi esse, espero que vocês tenham curtido, galera. O vídeo de hoje só foi pra falar alguns rumores da DLC 5.0. De confirmado mesmo, só temos que ela sairá, sim, a Konami confirmou que ela sairá, e sim que ela sairá em abril. O dia, eu realmente falei pra vocês que é o dia 4 ou dia 11, mas isso também não é confirmado. Eu tenho basicamente 90% de certeza que sairá entre essas duas datas, então anote na sua agenda, dia 4 ou dia 11 de abril, essa DLC sim deve estar chegando, mas de resto, galera, nada confirmado. Eu trouxe aqui alguns rumores, assim que eu tiver mais informações, eu trarei mais vídeos pra vocês. É claro que não devemos ter atualizações de informações por enquanto, porque faltam menos de 2 meses para a liberação. Então eu acredito mesmo que a partir de março, pro final de março, essas informações sim devem começar a sair. Então fica ligado aqui no canal, mano. É só aqui que você vai ver todas as informações na hora e de tudo que for saindo. É claro sim que a partir dessa semana voltaremos sim com a agenda normal aqui do canal. Eu tive indisposto de trazer vídeo por uma semana, porque eu realmente tive alguns problemas. Tudo foi resolvido, galera. Então realmente estamos retornando com tudo. Já deixa o seu like aqui, mano, pra já me motivar nesse retorno por YouTube. Não esqueça também de se inscrever no canal para não perder os próximos vídeos de PES 2019 e PES 2020. Daqui pra frente, galera, irei trazer pra vocês, irei também cobrir vocês de tudo que for saindo de PES 2020, então é de extrema importância. Eu ficando por aqui, não esqueça de passar nas redes sociais aqui na descrição também. Até a próxima e falou!